E é em São Paulo que a gente vai continuar trazendo informações ao vivo agora para você. Quem nos aguarda é a Beatriz Manfredini. 26 cidades de São Paulo têm apenas uma candidatura disputando a prefeitura nessas eleições. Que curioso, hein, Manfredini? Curioso, Lívia, e mais curioso ainda é o número de votos que essa pessoa, candidata ou candidato único, precisa para conseguir ser eleitos nesses casos, que é de apenas um voto. Isso porque, né, quando a gente está escolhendo cargos do Poder Executivo, então prefeito, governador ou presidente, a regra, a legislação diz o seguinte, que essa pessoa precisa da maioria dos votos válidos. Votos válidos são aqueles excluídos, brancos, e nulos, né? Então, no caso de candidaturas únicas, essa pessoa precisa de um único voto para conseguir, então, se eleger. Este é o caso de 26 cidades aqui do estado de São Paulo, de acordo com o Tribunal Regional Eleitoral. São diversas cidades, né, espalhadas por todo o interior, e o Tribunal Regional Eleitoral divulgou que todas essas que têm candidatura única, têm menos de 43 mil habitantes. A maior é a cidade de Batatais, ela tem 42.018 pessoas, tem candidatura única, então entre essas 26, essa é que tem o maior eleitorado, e a menor é a cidade de Borá, que tem apenas 1.094 votantes, 1.094 pessoas. Interessante a gente dizer, inclusive, que a cidade de Borá, ela tem não só o menor número de eleitores do estado de São Paulo, mas também, de acordo com dados do TRE, de todo o país. Então, 26 cidades no primeiro turno, dia 6 de outubro, terão essa candidatura única a prefeito. Lá a gente já sabe que segundo turno, no dia 27 do mesmo mês, não tem, né, Lívia? É, bem curioso. Obrigada pelas informações, Beatriz Manfredini. E por causa da curiosidade, que a gente vai lá para Brasília para ouvir o Zé Maria Trindade. Zé, não dá para perder. A Bia foi muito clara nas informações, maioria dos votos válidos, excluindo brancos e nulos, um voto que seja do próprio candidato já é o suficiente para ele vencer as eleições. Ou seja, durante a campanha, zero esforço. A gente espera que pelo menos na condução, na gestão do município, haja uma entrega positiva desse candidato, no mínimo. É, mas haverá, sim, campanha. Eu conheço o ego de político e ele não fica satisfeito com pouco voto, não. Não é um processo normal da democracia, porque a oposição ajuda, né? Dizem por aqui até de que o segundo lugar é eleito como oposição, ou seja, para fiscalizar. A legislação eleitoral mudou, né? Não se pode mais fazer coligação proporcional, nesse caso para eleger vereadores. Mas a coligação no executivo é possível. Vários partidos se unem para apresentar um candidato. Geralmente, nesses acordos, assim, nos municípios, o vice é de outra chapa, o vice é de outra linha de pensamento da cidade, né? Esta é a realidade. Mas o que se impõe e que está mudando o ritmo de se fazer campanha no Brasil é o dinheiro, né? O financiamento de campanha no Brasil é público, a partir de anos atrás, quando o Supremo proibiu a doação, que eu acho essa palavra horrível, ninguém doa milhões para uma campanha eleitoral, investimento, né, de empresas e privados em campanha eleitoral. Então, o que está acontecendo é falta de dinheiro e uma racionalização, vamos nos unir aqui. Apesar disso ser contra a democracia, a experiência política mostra que quando há união, aí significa progresso ou para o município, para o estado ou para a União. A prova disso é de que os governos, depois do impeachment, porque geralmente quando acontece o impeachment, o que forma é o novo governo. E o novo governo com muito apoio. Ele geralmente melhora muito o país. Os vice-presidentes que chegaram à presidência da República, né, tiraram o Brasil de uma dificuldade e melhoraram muito.